Do André, que é o atual presidente, mas todos que contribuíram ao longo dessa jornada, desde lá de trás da fundação, que 25 anos não é brincadeira. E uma entidade que chegou no nível de organização do Ascomac, de ter essa rotatividade, de ter essa coesão, ela pode olhar para trás e falar o seguinte: somos realmente uma entidade representativa, somos realmente uma entidade que faz a diferença. E eu espero que um dia a gente consiga realizar sonhos que são sonhos da Ascomac, que são sonhos dos Belo Horizontinos, que a gente realmente vê de volta um bairro pujante, um bairro aquecido, um bairro que tem pessoas, um bairro que tem empresas prosperando, um bairro que as pessoas possam viver felizes com qualidade de vida. E aí eu espero que eu participe desse sonho, porque um sonho que se sonha em conjunto, ele vira realidade. Quando ele é um sonho sozinho, muitas vezes ele fica no passado e esquecido. Então, parabéns mais uma vez pelos 25 anos e eu desejo aí longa vida para a Ascomac. Obrigado. Obrigado. E aí, pessoal, a gente está terminando aqui a solenidade da Ascomac, que fez 25 anos. Estou aqui do lado do André Soalheiro, mais conhecido como André da Babita. André, parabéns pelos 25 anos e eu tenho certeza aí que você vai fazer mais 25, talvez, aí para a Ascomac realmente prosperar e fazer o Barro Preto um lugar melhor, né? Então é isso. Eu agradeço os votos de confiança. É um desafio mesmo, mas eu agradeço principalmente o reconhecimento ao trabalho de tanta gente. A Ascomac ter 25 anos e ser tão firme como ela é hoje, né? E se Deus quiser, meu objetivo é cada vez avançar com ela. E muito obrigado por reconhecer e eu agradeço todo mundo que passou por lá, né? E todo mundo que faz parte do Barro. É isso aí. Obrigado. Valeu, gente. Pessoal.